Pessoal, tudo bom? Fazer um videozinho rapidinho, sem estabilizador, sem nada. Eu tô com o Henrique, lembra do Henrique pedalou comigo aquele dia? Bom, galera. Henrique tem um canal bem legal pra quem gosta de pedalar, quem gosta de bike. E hoje a gente vem dar um tiro, né, cara? A gente gosta de atirar também, não é só pedalar. E é interessante que a gente passou o que ali? 30 minutos? É. 30 minutos, uma coisa assim. 200 munições em 30 minutos. E assim, se quisesse, ficava ali o tempo inteirinho atirando. Foi complicado o processo de atirar, cara? Não, só apresentar passaporte. Não sei se pelo fato de eu estar com o Pablo facilitou, mas foi só passaporte, escrever assinar uma folhinha, um contratinho ali. Assim, eu tenho a minha arma, né? Então a gente usou a minha arma, que... Um 9.9mm. Isso, da Springfield. Muito boa arma, toda de ferro e tal. E por isso que a gente não precisou alugar uma arma. Agora, tem condições de você alugar também, ó. Você vê lá atrás, o camarada tá ajeitando a arma que foi de aluguel. E tem condições de alugar. Um pouquinho mais caro, mas a gente gastou aqui agora o que é $15 a taxa do range, né? Que foi $15 para tirar, que é uma hora mais ou menos. Eles falam uma hora, mas você pode ficar o tempo que você quiser. Você vai pagar pela munição. Eu comprei munição aqui, tinha a opção de comprar no Walmart. Você que já assistiu um vídeo meu, viu que no Walmart você não precisa de mostrar nada, a não ser chegar lá e pedir a munição que você quer. Dentro do Walmart mesmo você compra munição. 100 munições no Walmart está na casa de $18, mais ou menos. É bem barato, que você que atira no Brasil está falando. Eu estava comentando, eu sou atirador no Brasil e eu sou atirador esportivo e eu treino toda semana. Um pacote de 50 munições lá em Brasília de munição de treinamento, né? Que no Brasil existe essa diferença, que aqui não, né? Aqui você tem a munição normal. Lá, munição de treinamento, você vai pagar aí 50 munições por volta de R$150. Aham, bem caro, né, cara? Bem caro. E mais stand, você vai gastar uns R$200 pra fazer uma sessão de treino aqui. Você vê, com tudo a gente pagou $40 cada um. É barato. Então é... E dá pra você alugar, se você quiser uma arma legal aqui, por exemplo. Eu posso trazer um rifle pra cá, tem a área de lá que é pra rifle e tal. Vou mostrar um pouquinho o valor das armas aqui e vou mostrar um pouquinho o pessoal atirando aqui. E olha só aqui, ó. Munição 38 SPL, 1000 munições, R$319. $319, né? É bem barato mesmo. Quem tá acostumado a pagar o que paga no Brasil. Lá no Brasil isso custa 3 mil. Todo mundo assustado lá com aquela mulher que saiu da escola e atirou no bandido. Atirou a policial. Poxa, isso aqui é comum, cara. Todo mundo tem arma, todo mundo tem porte de arma. Então, se acontecer um negócio desse aqui, o nego vai levar bala mesmo, não tem conversa não. Só curiosidade, entrando no vídeo do Pablo aqui, ó, munição 380. Eu comprei uma munição 380 lá no Brasil, 95 grains, uhum. Da CBC. Foi R$11 a munição, pra você ver. Então, 11, aqui 299. Aqui 299 mil, então... Lá sairia por R$11 mil. Aqui tá por 290, só pra... aqui tem mais, ó, do calibre 38, olha lá, 1000 por 319. Aqui tem aqui a 9mm, ó, 1000 munições por $199. Mais aqui, ó, 40. 40 munições por $319. Pistola .40 aqui, uma Tactical, eu não sei, Smith & Wesson. .40, muito bonita a arma, por $449. Aqui tem umas Rugers 9mm, $479. Outra 9mm. Aqui todas em cima são 9mm. Se você quiser uma baratinha 9mm, tem essa aqui de 349 zero. Essa aqui tem as pequenininhas aqui, 380.
349 também. Ó, 22 aí. Aqui você tem as 40, ponto 40, 500 e pouco, 459. Essa faixa de valor. Aqui tem aquelas 22 para tirar, para ir para o stand de tiros, para praticar, muito legal. Essas armas são muito gostosas de atirar. 319 dólares, olha isso. Dá para brincar legal com pouco dinheiro. E aqui tem uns revolvão das Rugers 357, um Magno 699, outro 357. E aqui tem uns monstros. Olha isso, um 44 Magno, quase mil dólares. Olha o tanto que é comprido esse negócio, olha isso. Comprido. Aqui tem umas Smith & Wesson. Eu tenho uma Smith & Wesson legal. Essa é uma 40-499. Essa arma é muito boa. A qualidade de acabamento dessa arma é muito boa. Ela é plástico a base dela. É uma boa arma. Principalmente pra gente carregar ela, que a gente chama aqui de concealed, né? Olha, 379 dólares, uma 380 para você. Dá pra esposa guardar na bolsa. E aqui tem os famosos revolvers Smith & Wesson. 44 mil dólares. Olha isso. Olha o tamanho desse brinquedo. E aí vai, meu amigo. Não falta opção. Não falta opção. Essa é realmente a terra das armas. O americano é doido com arma. É um direito que tem desde pequeno. E muitos sabem usar muito bem esse direito. Olha as beretas. 289 dólares essa bereta, 22. Dá pra brincar. Olha que linda essa bereta aqui. 380, essa pistola toda de ferro, cromada. Aqui, outra bereta linda, olha. 719 dólares. Essa é famosa, né? Essa 9mm aqui. O desenho dela é bem famoso. E aqui tem as mais modernas, 599, 9mm, .40, 620. Olha que legal essas armas, todas personalizadas. A da Kimber faz umas armas com um desenho muito legal, olha só. Ah, Pablo, eu quero uma arma de defesa pessoal, que eu esconda ela em qualquer lugar. Ah, é? Tá aqui, ó. Calibre 45. Eu acho que pega duas munições. É, vem com duas munições, 449, cabe em qualquer lugar. E ali, se você quiser, olha ali, que legal. Aquilo ali do tamanho do chaveiro de um carro, cara. 319 dólares. Tá certo que é um calibre 22. Mas cabe o que ali? 5 munições, uma coisa assim. Olha isso. Uma pistola 9mm por 249 dólares. Fala sério. Uma R556, 599 dólares. Uma Sport 2, ó, 556 também. Essas MP são espetaculares, né? MP15. MP15, 899 dólares. Outra MP15, 899, mesmo valor. .308 Win, 629. E tome-lhe opções. Olha isso aqui, 1149 dólares. O calibre é um 5.56. Com uma mira, janela, bonita arma. Curte só o visual subindo aqui. As Colts.
M4, valores tá lá, ó, mil dólares, tudo M4. Aí você tem mais opções. Como eu falei, não falta opções. E o processo de compra é relativamente tranquilo, tá? Se você for cidadão ou for residente, é um formulário simples que você preenche, tem que provar que você não tem nenhum recorde criminal. E é simples a compra. Você já sai daqui com a arma se você não tiver nenhum problema, se sua ficha estiver limpa. Quem gosta de arma aqui é um paraíso, moçada, é um paraíso. Olha a arminha, uma 22zinha, 599. Tem mais opções aqui, uma Glock 17, uma Sub 2000, um cara de rifle, 429 dólares. Ó a 12zinha, que legal, 5 tiros, pode guardar nela. 199 dólares essa aqui, ó. Tá na promoção. Tirando a vontade de chorar. Dá pra ficar tonto, né, cara? É muita arma, né, bro? E barato, eu olhei. Você tem uma ideia? Sim, o MP15 ali, o R15, que é R15, né? A plataforma é. R15 da Smith & Wesson ali, que no Brasil, cara, sei lá, vai custar uns 60 mil reais, 800 dólares, É ridículo, a diferença de valores é ridícula. E como eu tava falando antes, o processo de comprar uma arma é muito simples. Se você não tiver, então, a permissão, como eu tenho permissão para andar armado, você não tem que assinar praticamente formulário nenhum. Se você não tiver permissão, você tem que assinar um formuláriozinho e eles vão fazer uma checagem, ver se você não tem algum crime. E você sai na hora com a arma, sai na hora. Eu acho que é por isso que eu ficava assim meio doidão quando eu cheguei aqui, porque o fundo da minha casa, eu já falei isso em algum outro vídeo, ele tem um vidro. Então eu pensava, o camarada vai quebrar um vidro aqui e vai entrar na minha casa. Só que não é assim, as pessoas não vão entrar na sua casa porque sabe que todo mundo aqui anda armado. Então como é que o camarada vai pisar na sua casa, vai sair furado que nem peneira, porque todo mundo anda armado. Ele tem que estar disposto mesmo, né? Ele não vai entrar, não. Vou entrar porque tá fácil aqui. Não, por isso que o pessoal tem arma, porque se for entrar, é porque chegou o ponto de entrar que o camarada é doido, então pode meter bala. E aqui tem uma lei que defende a sua casa. O cara entrou dentro da sua casa, você pode meter bala nele que você não vai ter problema. É isso aí, pessoal. Queria mostrar pra vocês o preço de arma aí. Eu e o Henrique aqui, a gente deu uns tiros, foi legal. Vou colocar o link do canal dele pra você checar lá. E vou colocar também o endereço daqui do Shoot Straight, se você quiser conhecer a loja aqui, que é bem legal. Tem bastante acessório, tem os holes para as armas, tem os cases, tem um monte de coisa legal. Se você quiser vir aqui dar uma conferir, sair um pouco, deixa a mulher lá na Ross, na Marshalls, no Florida Mall, no Millennia, e dá um pulo aqui, é bem legal. Deus abençoe, curta o vídeo e até a próxima. Valeu, Henrique. Um abraço, galera.